Boa noite, gente boa da Band News. Eu estou com o Marcelo Bratt. Marcelo Bratt é um pianista consagrado. Ele foi criador da Camerata Brasil, uma orquestra de câmara formada por jovens músicos vindo de áreas desprivilegiadas da sociedade brasileira, que não haviam tido a oportunidade de estudar música academicamente. E que, através do projeto de Marcelo Bratt, que foram lançados no competitivo mercado musical nacional e internacional. A Camerata já se apresentou no Carnegie Hall de Nova York, no Shirakawa Hall, em Nagoya e no Suntory Hall, em Tóquio, e em mais de 50 cidades brasileiras. O jornal New York Times elogiou e muito a interpretação dinâmica de Bratt. E Marcelo Bratt está esta noite conosco, neste Salomão dos Pontos, afinadíssimo, com o bom gosto do espectador do Band News TV. Boa noite, querido Marcelo. Boa noite, querido Salomão. Eu gosto de você, para cá. Quanto tempo a gente se conhece? É verdade. Pai, você vem cá conhecer um pianista, para cá, dele é meu filho. Hein? Bárbaro, olha, é o New York Times, já li aí, elogiou você, e também a Camerata Brasil. Um concerto no Carnegie Hall em novembro último. Exatamente. Como se formou a ideia da Camerata? Bom, isso surgiu após uma cirurgia que eu fiz nos olhos, onde eu comecei a enxergar, porque eu nasci com um problema de visão muito grave. É isso. E eu resolvi retribuir um pouco para as pessoas a maravilha que eu tive. Então, eu sempre procurei fazer com que a música fosse um instrumento de comunicação entre antagonismos, né? E pensei, puxa, por que o Brasil tem uma música tão linda, tão inspirada em cultura popular? Por que eu não ajudo meninos que começaram a tocar nas ruas das suas comunidades, nas igrejas e tal, e monto uma pequena orquestra com o intuito de sempre divulgar a música brasileira e também de preparar esses meninos de uma maneira sólida para uma profissão musical, já que eles têm tanto talento. Então selecionei músicos em Vitória e criei a Camerata Brasil. Você sabe, você falou rapidamente, mas eu fico imaginando a dificuldade que você tinha, ou ainda tem, de ler a partitura da música. Você teve um problema sério nos olhos. Como você faz para ler, ou como você fez para ler a partitura de Copland, por exemplo? Naquela época eu ainda era antes da operação. Eu não lia, na verdade, as partituras. Eu tirava muito de ouvido e lia uma vez, com muita dificuldade, só com o meu olho esquerdo, que tinha apenas 8% de visão. O meu olho direito tinha só 2%. Mas como eu nasci dessa maneira, eu conseguia, de certa maneira, me arranjar, entendeu? Então, a leitura da partitura sempre foi uma coisa secundária. Eu aprendi a música de outras maneiras. E hoje? Hoje eu leio perfeitamente a partitura, mas como eu tenho uma facilidade em decorar, eu leio só uma vez, decoro e fecho a partitura de novo. Para mim, a música não é aquilo que está escrito. É uma outra coisa que acontece, provavelmente por causa dessa minha limitação. Marcelo, agora entra o Itamaraty, o Ministério das Relações Exteriores, e escolhe você para promover a obra de Villa-Lobos.
Você já concluiu esses concertos? Isso foi uma grande honra, porque essa camerata que surgiu, que chamava-se Camerata Vale Música, agora Brasil, foi escolhida pelo Ministério das Relações Exteriores para fazer essa campanha de Villa-Lobos internacional. E nós começamos no Carnegie Hall, em Nova York, fizemos concertos na Sérvia e na Holanda. Esse ano vai ter mais concertos, no ano que vem também. E eu pretendo continuar com uma campanha minha mesmo, não só do governo brasileiro, mas minha, que chama-se Villa-Lobos Worldwide, que eu mostrei aqui para você, que tem várias ações. Você sabe, eu me lembro agora do seu pai Roberto, que um dia contou para mim assim, ele tocou para você aos 12 anos, você tocou o prelúdio número 4 de Chopin. Você lembra disso? Foi aí que descobriu o seu talento, Marcelo? Meu pai tinha estudado piano quando ele era criança, mas eu não sabia. Ele tinha se separado da minha mãe e comprou um piano. Um dia eu cheguei em casa, ele estava estudando piano e eu fiquei fascinado por aquele prelúdio número 4. Você tinha o quê? 12 anos? Eu tinha 12, 13 anos. E aí comecei a tirar de ouvido aquilo, ele chamou uma professora, que era a professora que estava dando umas aulas para ele. Ela era super empolgada e exagerada, ela falou, esse menino vai ser um pianista de fama internacional. Eu dei risada, falei, não, só quero tocar esse prelúdio, depois vou largar, mas, então eu estou até hoje. Mas o New York Times prova que você já é internacional. É, você já gravou a obra completa de Villa para piano? Eu estou gravando a obra completa, são 8 CDs, é uma obra gigantesca, talvez a maior obra para piano do século XX, feita por um compositor. E eu estou no quarto CD, o primeiro CD já foi lançado, o segundo vai ser lançado no mês que vem, e esses CDs vão ser distribuídos para 40 países, pela Quartz, uma gravadora britânica, e pela Biscoito Fino, na América do Sul.